começam a circular as novas cédulas de 2 e de 5 reais. As notas do real têm tamanhos diferenciados e novos itens de segurança. A segunda série de notas do real está completa. As novas cédulas de 2 e de 5 reais têm os mesmos itens de segurança das notas de 20, 50 e 100 reais: marca d'água mais visível com a figura do animal e o número que indica o valor da cédula, a inscrição República Federativa do Brasil, desenhos nas laterais e o valor da nota em relevo e o número escondido que aparece quando se coloca a nota na horizontal na altura dos olhos, recursos que devem dificultar falsificações. A cédula, o meio de pagamento, é algo extremamente importante para a população e uh, nós temos que resguardar a sua qualidade, a sua segurança. Nossa segunda família, nós estamos introduzindo uma série de elementos de segurança uh, mais potentes, de forma a que... A... População possa identificá-los e evitar a ação dos falsários. Nesta segunda-feira, entraram em circulação 150 milhões de cédulas de R$ 2,5 reais. As novas notas são revestidas com um verniz que deve aumentar a durabilidade das cédulas, o tamanho diferente, de acordo com o valor, e barras impressas em relevo no canto inferior direito permitem que pessoas com deficiência visual identifiquem mais facilmente o dinheiro. O cidadão que suspeita da autenticidade de uma nota. Nota, deve conferir os itens de segurança, principalmente marca d'água, relevo e número escondido, e, se possível, comparar a cédula com outras de desenho igual. Passar adiante dinheiro falso é crime. Quem, sem perceber receber uma cédula falsa, deve levar a nota para uma agência bancária. Dali, ela vai ser encaminhada para o Banco Central para análise e, se for verdadeira, vai ser devolvida ao dono.